É, vou ficar quieto aqui, nego. Tá metendo louco, parça. Que mais? Só Ô, dá uma Cid, dá respirada. pra ver? Meu Deus, alguém que não fale Eu que não mesmo! falo, Meu cara. amigo! Meu! Para, para, irmão, para, Nego que para não que gritar. fale! Tá. Para. Que Só um isso, cara? minuto.